tá na cauda, na cauda. Filha da puta! Morreu? Eita, porra! Do ódio, bicho. Caralho, eu gosto desse jogo. Vou deletar esse jogo, porra. Tá igual o Emerson já, pô. Caralho. O Emerson é igualzinho no Bloodborne, que eu queria vender o Bloodborne. Pode quebrar esse jogo. Vai. Gravei aqui, gravei tua declaração aqui.